Bom, já que falamos aí de Ayrton Senna, a gente te apresenta agora uma turma que gosta de carro e não é pouco não, viu? São carros grandes e tem aqueles pequenininhos também. Olha só. Aqui tem caminhonete, carro de corrida, carro de passeio, até de polícia e relíquias também, é. Se liga nesse modelo dos anos 80 e 90. São carros que você faz do jeito que você quer, você coloca a roda que você quer, você personaliza ele do seu jeito. O limite para o tamanho, modelo, cor e potência também desses veículos depende da criatividade do construtor e do piloto também. Sabe por quê? É que a gente está aqui no primeiro encontro de automodelismo organizado por um grupo aqui em Goiânia. Que estacionamento de respeito, né? Isso aqui, gente, é uma grande paixão, apesar dos brinquedinhos. Uma rua inteira no setor Goiânia 2, em Goiânia, tomada pelos brinquedos de gente grande. Aliás, aqui os adultos é que se divertem, viu? Criançada, desculpa aí. Até porque é preciso ter experiência para pilotar. Os carrinhos podem alcançar grandes velocidades, de 40 até 200 km por hora. Acredite! E não se trata de um hobby barato também. Para ter um desses, é preciso gastar a partir de R$ 1.000. Aliás, para eles, não é gasto, é investimento. Bom demais, não tem coisa melhor. Isso é terapia. Que paixão é essa aqui pelo automodelismo? Ah, eu comprei um brinquedo pro meu filho, na época era no Rio, e não mandei para ele no Ceará. Ah. Aí eu peguei, fiquei com ele brincando para testar e virou 17 anos. E hoje eu tenho quase R$ 50 mil de brinquedo em casa. O Anderson, que trabalha com automodelismo há 10 anos e fez esse Voyage antigo para a esposa, é o organizador do encontro. Esse ano a gente juntou a turma para brincar aqui, quase no final do ano. E porque assim, para reunir mais a galera, para todo mundo brincar unido, juntar a família. Bom, tá aí o convite da turma. Você gosta de carro e de carrinho? Um momento que você distrai, esquece dos problemas e tá aqui em outro mundo. Ah.